Você parece uma maritaca falando, filho de uma puta. Seu cu na minha vara. Calma. No meio da pista, meu Mano, eu acabei de gastar um martelinho com você e o seu carro foi tá tu que me fudido ajudou, foi sem querer. exatamente igual tá ali atrás. Tá ali Olha, atrás. não, tu não sabe, porra. Um filho de rapariga, quando eu dobrei ali, o bicho bateu neu. Vai tomar no cu, é muita sorte, porra. Neu? Em mim, porra, neu. Olha, tu quer entender? Você vai tomar no seu cu, Cala a petista. boca, Dedé, seu bofão. Meu Deus do céu, cara. Mostra essa... Ô, cala a boca, Mostra sua Bruno. voz, filha Cala a da boca, puta. pô. Não, o Bruno falou que... Por que o seu nome de Ana 24 Vini? Eu falei 24. 24 é por quê? Eu 23. Porque da data do seu aniversário você tinha 24 anos, né? Era. Não, o Bruno disse que foi 24 chibata que você já pensou. Eu e a mãe dele, dividiu.